Vamos agora começar a nossa entrevista com a professora Gleicilene Siqueira de Mello, que é a coordenadora do curso de Ciências Contábeis da Facegem. Professora, bom dia, é um grande prazer recebê-la aqui. Bom dia, Otávio, bom dia a todos os ouvintes. Professora Gleicilene, nós recentemente conversamos aqui sobre alguns assuntos que estão correndo, e um deles encerrou na Facegem, que foi o projeto Cidadão Legal, né, que foi essa parceria da Facegem com a comunidade no sentido de dar um suporte na declaração do imposto de renda. Qual foi sua avaliação sobre o projeto? Otávio, este ano o projeto superou as expectativas. Nós tivemos a realização de 162 declarações de imposto de renda, que foram executadas durante 2 dias do projeto, que ocorreram dia 12 de abril e 26 de abril. Nós tivemos, assim, uma aceitação da sociedade muito grande. O projeto ele é muito bem visto, muito bem aceito. Nós temos várias empresas que mandam seus funcionários fazer conosco. Inclusive, esse ano, fizemos também uma parceria com a prefeitura aqui de Itajubá, junto lá à Casa do Servidor. Tem uma estagiária nossa lá que deu orientações para os servidores públicos para a realização e o levantamento de documentos. E depois esses servidores foram encaminhados até o projeto na Facegem e puderam fazer a declaração, imprimir e sair dali com ela realizada. Então, eu avalio assim que foi um sucesso. Os alunos estavam muito motivados, treinados, capacitados. Deu um pouquinho de fila no primeiro dia, porque houve uma procura grande, mas nós conseguimos atender a demanda. Então, a tendência é o projeto crescer cada vez mais e poder atender melhor a população. Perfeito. Bom, então, significa que para o ano que vem, a estrutura vai ter que ser aperfeiçoada para atender um público cada vez maior. Todos os anos, após a realização do projeto, nós reunimos com os coordenadores e avaliamos as medidas que podemos tomar para melhorar. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade e agradecer a toda a equipe. É uma equipe grande, formada por 40 alunos. Além desses 40 alunos, tem 3 ou 4 alunos que são os coordenadores do projeto, que realizam todo o projeto. A equipe de professores, professor José Francisco, Márcio Moraes, a professora Márcia, o professor Denilson e eu. Então, é uma equipe muito forte, além também dos funcionários da Facegem, Joair, Ricardo, Ivone, Cecília, que também fazem parte da, ajudam, né, nessa divulgação, na realização desse projeto. Então, uma equipe grande, preparada, e para o próximo ano, com certeza, sempre teremos novidades. Bom, na nossa última entrevista, que foi na semana retrasada, nós falamos do Dia do Profissional de Contabilidade, que foi no dia 25, e conversamos também sobre a Semana da Contabilidade, que começou já nessa segunda-feira, começou anteontem. Isso. E aí, como é que está o andamento da semana? Ainda tem evento? Tem hoje ainda o último dia. Uhum. Então, também, graças a Deus, o evento está sendo um sucesso. Nós nos dedicamos bastante para realizar esse evento. No primeiro dia, nós tivemos a palestra com a professora Andresa de Belo Horizonte, conselheira do CRCMG, e ela falou sobre o E-Social. O que vai mudar no departamento pessoal, a cultura de admissão, demissão, afastamento de funcionários. Realmente é uma obrigação acessória que veio para modificar e estruturar melhor essa situação. Ela também se aplica ao serviço público também, deve entrar em vigor a partir do ano que vem. E tivemos a presença da delegada, a Elaine Guimarães, também na abertura do evento, a participação maciça dos alunos. Tivemos também o compromisso dos profissionais da área contábil, que participaram também, aceitaram o nosso convite e foram até a instituição. Ontem, no segundo dia, nós tivemos com o professor Wellington a palestra sobre PIS e COFINS. Pudemos receber na nossa escola vários alunos aqui da região. Gostaria de agradecer aos professores de Maria da Fé e Pedralva, aos alunos do curso técnico em contabilidade e também participantes profissionais da contabilidade aqui da região e os nossos alunos e ex-alunos. Então, o evento está sendo muito bom e esperamos novamente hoje
que as pessoas compareçam e assistam a palestra sobre cruzamentos fiscais com o professor Fábio Luiz de Carvalho, de Varginha. Ele é auditor, contador, uma pessoa muito experiente nessa área. Agora, hoje começa a partir de que horas a palestra? 19 horas o credenciamento e a palestra em si começa às 19h30. Precisa fazer a inscrição antecipada? Não precisa, o evento é aberto, pode chegar. A gente só pede a doação de 1 quilo de alimentos. Perfeito. Somente. Então tá aí. Bom, tem outros projetos aí em andamento, né, professora? Sim, temos. E aí, vamos falar um pouco deles. É, o curso de Ciências Contábeis, por meio da FACESM e em parceria com a MASP, que é a Associação de Municípios aqui da Microrregião, e o CISMAS, que é o Consórcio Intermunicipal de Saúde aqui da região, também dos municípios aqui que aderiram ao consórcio. Nós vamos realizar no dia 10 de junho o terceiro encontro de administração pública da região. Então, esse evento nós estamos preparando também com muito carinho. O tema desse ano, atenção, servidores públicos, esses serão os nossos temas desse ano. Como motivar servidores, como estruturar a área de recursos humanos da prefeitura, com relação aos programas médicos de saúde, a saúde do trabalhador, a questão, por exemplo, também do e-social no serviço público. E teremos também uma palestra motivacional, a mágica da motivação para os servidores públicos, com o palestrante Eduardo Pérez. Ele é um show nessa área, é uma pessoa que já esteve aqui em várias faculdades aqui da região. Ele realmente vai poder contribuir bastante para melhorar a autoestima e trabalhar com essa questão da motivação no serviço público. Vai acontecer dia 10 de junho, a partir das 8h30 da manhã, o dia todo. Então, todos os servidores, secretários, autoridades, servidores municipais, estaduais, federais, das autarquias, estão todos convidados. Marquem na agenda de vocês essa data, 10 de junho. Agora, as inscrições começam a ser feitas a partir de quando, professor? Olha, daqui mais ou menos uns 10 dias, a gente já vai começar a divulgar por meio de cartazes, mandar e-mails, os convites para as autoridades locais e regionais, e aí nós já estaremos preparados para receber as inscrições. Perfeito. Então, bom, a gente já parabeniza por essa iniciativa, porque esse encontro, esse já terceiro encontro, é um sucesso. Uhum. Né? Nós acompanhamos desde o primeiro e nós percebemos um interesse cada vez maior das prefeituras aqui da região em formar, capacitar seu pessoal no sentido de prestar o melhor serviço à comunidade. A gente parabeniza a todos os prefeitos que têm se envolvido com esse projeto. A gente parabeniza principalmente a FACESM por essa iniciativa que dá um suporte muito positivo à qualidade do serviço público, não só em Itajubá, como na região. Então, dia 10 de junho, você, servidor público, você, prefeito, você, secretário, vai anotando na agenda para já inscrever o seu pessoal, não é isso? Isso, exatamente. Estamos contando com a participação de todos. É um evento que demanda essa parceria da MASP, CISMAS e FACESM. Então, nós estamos nos empenhando para contribuir sempre aqui com a sociedade. É isso aí. Professora, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. Obrigada pela oportunidade. Conversei aqui com a professora Gleicilene Siqueira de Mello, coordenadora do curso de Ciências Contábeis, falando sobre esses vários projetos que estão em andamento e anunciando já o terceiro encontro de administração pública que vai acontecer em junho. Vamos voltar a falar sobre isso, mas você vai ficando antenado.